faz nada sozinho na vida. A gente precisa das pessoas e principalmente quando está a família do lado da gente, é mais prazeroso e mais gostoso ainda. Na vida é assim, né? O Rally é só um exemplo do que a gente é lá fora. Cada um fazendo a sua parte, cooperando um com o outro, a coisa flui fácil. E a parceria é fundamental, sempre, sempre. Se você não tiver isso também, não tem aquela o frio na barriga, né? De você estar fazendo estratégias, um pensando no que é melhor para o outro, né? Eu sempre falo que elas já são minhas parceiras na vida, né? Vamos ver como que vamos sair das aventuras agora. Cada um tem que saber seu papel exatamente. Sozinho você não consegue nada. Todo mundo junto aí a gente consegue alcançar o objetivo muito mais rápido. Parceria é a gente poder estar junto, um podendo confiar no outro. Parceria é união de duas pessoas, ou três, ou quatro, ou cinco, mas é união. Você conhecer, vamos dizer, aquilo que a pessoa tem de melhor e aquilo também que ela tem de pior para acrescentar. Mitsubishi dá conta. Eu me levo para tudo quanto é lugar. Ter o Mitsubishi é o que fez toda a diferença para a gente poder ter mais um dia de vida hoje, né? Um dia bacana, um evento espetacular, você sai renovado. A gente não sai mais da Mitsubishi, né? A gente não sai porque a gente gosta e também a Mitsubishi também proporciona esses momentos gostosos que a gente pode fazer com a família, né? Natureza, pessoas, amigas, famílias, depois da pandemia, de tudo que nós vivemos, tá num ambiente desse, não tem dinheiro que pague. Parceria é fundamental para estar aqui. Sem a parceria, nada disso aconteceria.